dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Gente linda, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu já tô aqui, olha gente, com uma pilha de roupa que eu já vou colocar na máquina pra lavar. E olha, por que eu gosto de usar tudo branco na cama? Porque geralmente uma cama posta dá uma maquinada de roupa. E aí quando a gente tem colorido, a gente tem o risco de manchar, né? Tô aqui em dúvida. Esse aqui eu sei que não vai manchar. Esse aqui eu sei que vai dar certo com branco. Mas esse aqui já tem um tom a mais de rosa, né? Mas não sei, gente. Queria lavar tudo junto pra economizar tempo, luz, água, sabão. Vou tentar. Vou tentar. O que vocês acham, hein? Vai dar certo? Ó, a coxa é bem branquinha. Mas é algodão, né? Já foi lavado diversas vezes. Então, assim, possivelmente não solta mais tinta. Gente, vou levar vocês comigo no dia de hoje. Eu tô adiantando algumas coisas aqui em casa. Vou fazer bem rapidinho a rotina da manhã, porque eu preciso ir lá em São Pedro hoje, né? Vocês estão acompanhando aí? Eu já contei pra vocês que vez ou outra eu vou precisar ficar indo lá pra ajudar o Beto em algumas coisas, né? Relacionado ao trabalho dele. E aí, hoje é dia. Então, vou correr. Vou pôr isso aqui, ó, na máquina agora pra bater. Dá um jeitinho aqui, o quarto ficou assim. Olha o quarto de Manu aqui, gente. Eita, nós! Mas não é só Manu, não, ó. É Manu e Miguel. Aí eles fazem isso de manhã pra se arrumar. Deu tempo, não. De manhã aqui é corrido pra se arrumar, sabe? Porque já acorda meio com preguiça em cima da hora, de manhã cedinho. Deixa eu pôr isso aqui pra bater logo na máquina. E já volto pra conversar mais com vocês. Já chega aí, olha, deixando o seu like, te convido a se inscrever, fazer parte do canal e da família. E bora sim, bora comigo em mais um vídeo aqui no canal. Sejam muito bem-vindos. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. You know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a pronto,
gente, aqui no quarto da Manu, geralmente é ela que organiza quase sempre, né? Vocês acompanham aí. Mas, especialmente hoje, ela chega da aula e já tem uma outra aula. Só dá tempo de almoçar, descansar um pouquinho e já pegar numa outra aula que começa 1h30. Então, o que que eu faço? Eu, pelo menos, dou uma organizada, né? Na cama, na roupa de cama, porque não é só dela. Tem do Miguel também. Aí eu deixo assim pronto para ela chegar, né? Tirar o uniforme, guardar a mochila. Mas ali, por exemplo, ó, uma roupa que eu tirei do varal, eu deixei ali porque ela vai organizar. As coisinhas dela também, ela que vai guardar no lugar certo. Ou seja, eu só faço aquela geral mesmo e ela vai mantendo. Vez ou outra também ela pega aqui para fazer uma geral, mas hoje que vai ser mais corrido, não vejo problema de fazer não, sabe? Eu gosto muito dessa persiana, ó. Tem um rapaz ali limpando os vidros. E aí, ó, o arzinho que tá entrando aqui, porque ela é toda furadinha. E mesmo assim tem privacidade, né? Então eu gosto bastante, ó. E toda vez que ela aparece, vocês perguntam qual que é o nome. Eu tive uma dificuldade para encontrar, mas eu vou deixar o link aqui certinho para vocês, da mesma medida, enfim. Desse mesmo modelo que tem como tampar, ficar toda branquinha, tem como ficar assim vazada, que não passa mosquito e dá privacidade também. E é isso, ó, aqui tá check, quarto do Miguel também tá check, então já dei uma adiantada aqui, máquina batendo, vamos que vamos, né? Imprevistos acontecem, gente. Manuzinha, tadinha. Ligaram lá da escola dela porque o tênis dela eu acho que soltou o solado. Não sei exatamente o que aconteceu. Tô indo lá na escola agora, né? Pra saber o que aconteceu. Ó, aí já coloquei outro tênis aqui na bolsa e tô indo lá pra ver se ela quer trocar ou se não. Tá tendo aula de educação física, né? Então eu pensei também que ela pode ter, tipo, chutado alguma coisa e estragou o outro lá. Não sei o que aconteceu. Não sei se ela vai querer voltar comigo ou se ela vai querer calçar um outro tênis, né, pra continuar. Eu tô indo lá rapidinho agora ver, socorrer ela, né? Deve estar toda sem graça, tadinha. Mas acontece, né? Bom, gente, eu não lembro de ter acontecido comigo, não, assim, de soltar o solado. Então, tênis dá algum problema, né? Mas eu já ouvi pessoas que quebraram o salto do sapato, assim, trabalhando. Ou então, em festa, deve ser ruim, né? Comigo, acontece muito de arrebentar chinelo. Outra vez, aqui mesmo, eu caminhando com a Cristal, meu chinelo arrebentou no meio da rua, gente, eu tava longe de casa, tava aí Miguel e Cristal. E aí eu não sabia o que fazer. Aí do nada eu encontrei um elástico, assim, é Deus, né, que coloca no caminho, assim. Eu passei no pé e no chinelo, tipo assim, eu colei o chinelo no meu pé. O chinelo não, né, gente, o solado, porque arrebentou aquela parte, assim, mais gordinha da tiara, né, da tira. E aí eu colei ele, passei aquele elástico e consegui vir embora assim, meio que puxando o pé. Vamos ver, tô aqui chegando na escola agora e depois eu conto pra vocês, né, mas é ruim, ela deve estar toda sem graça. Talvez ela queira voltar comigo pra casa. Deixa eu atravessar ali rapidinho, um pouco eu falo com vocês. Você tava na hora do recreio. As amigas dela, gente. E a Andressa. Andressa mudou, né? Ela é a nossa vizinha. Andressa era a nossa vizinha, gente. Vem cá, e aí, filha? O que que aconteceu? É que arrebentou, gente. Senta aqui. Ô, gente, eu tava quietinha. A gente tava brincando de alguma coisa. Aí as meninas foram colocar a cadeira. Aí eu acho que a Andressa pisou no meu pé sem querer. Bom. Ah, tá. Então não foi minha educação física, não? Não, educação física você depois. Sua avó me ligou falando que tinha sido na educação física. Eu falei, será que ela caiu, se machucou? Não, não. Bom, então calça. A mamãe trouxe outra e põe esse aí que eu guardo. Senta aí pra colocar. Eu falei, isso nunca aconteceu, né, Manu? Você ficou com vergonha? Não. Eu só aproveitei, tipo, eu fui, né, alguma coisa de tablet. Aí eu aproveitei pra lá e falei, onde eu vou ligar pros pais? Aí eles falaram que era na secretaria. Ah, tá. Ah, então a sua avó me deixou assustada. É, não era na hora. A educação física era
gente na aula. Ah, tá. Então tá certo, gente. Deixa eu ajudar ela aqui. Deixa eu ver o tênis. Aqui, tá aqui, conheci. Nossa, mas saiu a sola completa dele. Olha só, gente. Não fazem mais tênis como antigamente. Olha aqui. Descolou por completo. Ó. A Andressa pisou aqui atrás. Não, você sei. Foi a culpada, né, não, Andressa? Não, alguém pisou no meu pé. Foi você que pisou? Então foi uma das. É hora do lanche agora? Uhum. Tava lançando lá em cima na sala? Não, tava aqui embaixo. Tá, então tá. Põe na sala. Não, lá na minha sem querer. Uma coisa eu preciso contar pra vocês. É muito maravilhoso, gente. A gente morar assim, né? Do ladinho da escola. A gente não mora bem do ladinho, não. Mas é pertinho, sabe? Bem próximo. Tá vendo? Nessas situações assim, ó. Em menos de 2 minutos eu resolvi. Peguei o tênis, coloquei na sacola e já fui lá pra resolver. Bom dia! E aí já tô de volta agora. É, a Manuzinha levou super na esportiva, né? Vocês viram, ela não ficou envergonhada. Não acontece, né, gente? É normal. Mas tem criança que fica bem constrangida, né? Envergonhada. Mas ela levou super de boa, tava ali com as amiguinhas e voltou agora. Tava no horário do lanche. E ela me falou que a educação física seria depois. Ou seja, aconteceu na sala, foi menos mal, né? E eu acho que essa questão de estar pertinho da escola, gente, é uma das coisas que eu vou sentir falta, sabe? Lá. Ai, que susto, gente. Criança aqui no prédio. No corredor dá pra escutar o barulho, né, gente? No elevador também susto. Ai, criança gritando, eu fico logo assustada. Mas é, brincando, tá tudo bem, tá tudo certo. É, como eu tava falando, lá em Maricá, a Manuela também, ó. Vem cá, Charlotte. Charlotte também saiu ali pra ver o que que tá acontecendo, ó. Vem, filha, né, Manu, não? Pode ver a voz de criança. Vem, filha, entra. Cheguei. Quer entrar não, gente, tá ali, vou ter que pegar ela. É outra Manuela, filha, né? A sua Manuela, não. Vamos entrar, vem. Deixa eu ver aqui o estado desse tênis agora melhor. Mas olha isso, gente. Deus, tá novinho. Olha aqui a parte de baixo. Só já tá sujo. E não sei agora se tem jeito, né? Tem que levar pro sapateiro. Porque esse aqui tá bom. Foi só um mesmo. Tá vendo? E azulzinho combina com o uniforme. Eu acho que fica bonitinho esse tênis nela. Mas então, gente, voltando aí no assunto sobre essa questão de colégio, deixa eu aproveitar já para esclarecer algumas dúvidas, para contar para vocês o que a gente vai fazer, né? Eu tava comentando com vocês que aqui a gente mora bem pertinho, então as crianças pegam 7h30, a gente sai daqui de casa 7h25, então 7h30 eles estão entrando na escola. E nunca se atrasam, né? Porque não tem como, não tem justificativa, é do lado. Então, eu acho que a gente vai acabar sentindo falta, né, dessa proximidade. Vai ser aí um período de adaptação, tanto pra mim, mas eu acho que mais pra eles, né? Eu tava até pensando em mudar o horário, colocar à tarde. Por quê? A Manuzinha, especialmente, ela demanda um tempo maior pra se arrumar. Então, ela precisa tomar banho, ela tem esse costume de tomar banho para ir para a escola. E aí, o cabelo dela já exige uma atenção maior. Então, ela demora em torno de 1 hora para se arrumar. Ela levanta 7h30 para se arrumar, tomar café, né? A gente já deixa a mochila, a merenda, tudo organizada no dia anterior. Mas lá em Maricá, a escola não vai ser tão perto. É um pouquinho distante. Lá tem muita rodovia, né? Então, você precisa de retornos para atravessar, que a gente vai a pé. Lá eu vou ter que levar de carro todos os dias, né? É, por agora a gente vai levar e buscar, né? Depois a gente pode até avaliar uma outra condição, mas por agora a gente vai levar e buscar justamente para ajudar nessa adaptação. E aí eu tô pensando seriamente em matricular as crianças no período da tarde. Eu queria saber de vocês o que vocês acham. Se é legal, se é interessante esse horário, se
É mais fácil a adaptação, né? Porque daí eles acordam, conseguem assistir alguma coisa, preparam a lição, se arrumam com mais calma. Eu vou ter que preparar o almoço e boto para a escola. Ou não, né? A gente continua esse, não sei. A gente vai avaliar tudo e depois eu conto para vocês. Mas uma coisa também que eu preciso contar é que, como a gente vai agora em setembro, tá muito pertinho, gente. A gente vai fazer a transferência escolar, né? Então a gente vai pedir a transferência de município, né? Vai sair daqui para ir para um outro município, aí tem que dar entrada aqui nessa escola na transferência certinha. E aí acontece que aqui em Maricá o método de avaliação é diferente. Oh, aqui em Maricá, gente, já tô falando como se eu estivesse em Maricá. Aqui em Rio das Ostras é diferente de Maricá, porque aqui é trimestral. É de 3 em 3 meses as avaliações, sabe? São apenas 3 avaliações no ano. Lá em Maricá é bimestral, ou seja, são de 2 em 2 meses e são 4 avaliações, 4 notas no boletim. Minha vida inteira foi 4 notas, sabe? Aqui que era que é diferente, que é 3 notas apenas. Então, assim, eu tive que conversar. Nossa, eu busquei muita informação, conversar com todo mundo antes de tomar essa decisão. Foi algo que segurou a gente mais um pouco, né, aqui, por conta que eu quis esperar pelo menos a segunda nota aqui de Rio das Ostras para ela ir com 2 notas no boletim, porque senão ela ia com uma só, gente. Lá já tinha duas, todo mundo já estava fazendo a terceira. E aí eu quis vir aqui com 2 notas, porque eles vão pegar essas 2 notas do trimestre, né? Vão tirar a média para dar a terceira lá do bimestre. Ela vai ficar com 3 notas e vai fazer a última avaliação agora no final do ano. Então vai ficar tudo ok, tudo normal. A Manu é mais difícil, né? Porque são mais matérias. É um nível maior de exigências ali, né? Da nota, do boletim. O Miguel já é mais tranquilo, porque ele tá ainda no primeiro ano, então é mais fácil. Mas a Manu eu fui com todo cuidado, pegando informação, da diretora, a gente sentou para conversar e ela falou que era super comum fazer assim, que é assim que se resolve, que ia dar tudo certo. Super me motivou também, devido às nossas condições, né? Aos nossos motivos e razões também para ir, né? E aí vai ser assim, então, para quem tava com dúvida, a gente vai transferir, eles não vão perder o ano, não. Eles saem daqui num dia, no outro dia eles já vão estar estudando lá. Não perde um dia de aula, gente. É assim. Eu já organizei tudo para acontecer da melhor forma possível, sem prejudicar ninguém, principalmente o ano letivo deles. A Manu e o Miguel, desde que eles estão aqui em Rio das Ostras, eles estudam com a mesma turma, desde o princípio, né? Então, assim, o Miguel nunca teve uma outra turma. São os mesmos amiguinhos, desde sempre. Que vieram lá desde o início, né? De tudo. A Manu também, gente. Ela tá todo esse tempo com a mesma turma, só foram passando, né? De série aí mesmo. E aí, vai ser, né, de diferente assim a adaptação para eles. Eu acredito que a gente vai ter que trabalhar um pouquinho com isso, sobre isso. Mas vai dar tudo certo. Eu vou acompanhar todo esse processo. Eu vou tentar ajudá-los ao máximo. Eles estão muito empolgados para ir. Eles não pediram para ficar. Eles não hesitaram assim em nenhum momento sobre não ir para Maricá. Pelo contrário, eles estão super animados porque lá tem outras possibilidades para eles também. E eles vão se adaptar super bem e vão ficar mais perto, né, gente, de todo mundo, da avó, da madrinha, dos primos. Enfim, então eles também estão animados. Aqui em Rio das Ostras, apesar de tudo, a gente está muito sozinho, né? Inclusive eles. Então, a princípio foi a pandemia, e agora que a situação tá mais normalizada, a gente continua, mas só porque tá todo mundo longe, distante. Então, para eles, eu tenho certeza que esse fator de estar próximo à família, dos primos, dos amigos, da avó, da madrinha, nossa, vai ajudar muito nessa adaptação. E eu acho que é por isso que eles também estão super felizes e empolgados para ir. Mas foi bom acontecer isso, que eu já entrei nesse detalhe, que eu precisava conversar sobre isso com vocês, né? Eu vi que tem muitas dúvidas sobre isso. E se ficou mais alguma e eu esqueci de falar, vocês podem perguntar aí que eu
converso com vocês sobre o assunto numa outra ocasião, tá bom, gente? Eu já fui em São Pedro, gente. Fiz lá meu bate e volta, né? Minha correria, já voltei. Peguei as crianças na escola, correria de almoço também. Como eu falei pra vocês, hoje a Manuela sai da escola e aí ela tem mais ou menos uma hora pra almoçar e começar a aula dela de inglês. Ela já tá lá no quarto, gente, fazendo a aula. Eu tô falando mais baixo aqui no quarto pra não atrapalhar. E aí eu vou aproveitar que eu já tirei o lençol da cama mais cedo, né? Já arejou aqui o que tinha que arejar. Vou fazer uma cama posta aqui, dar um jeitinho nesse quarto e deixar ele aí com o nosso jeitinho, né, gente? Daquele jeitinho que a gente gosta. Acho que eu vou fazer uma cama hoje toda rosinha. Não sei, tava pensando que talvez essa seja a última cama posta do AP, gente. Pela andada da carruagem aí, ó, é muito possível. Enfim, vamos lá, vamos deixar aqui o quarto no jeito. É bom que já ficar pronto pra mais tarde também, botar um lençol limpinho, fronhas. E deixar ele bem gostoso pra gente descansar mais tarde. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe, without you I'm lost. I'm lost, yo. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Only time will tell. Tell. Até a fragrância aqui que eu tô usando, que é pimenta rosa, é rosa, né? Temos uma cama da semana rosa e branco por aqui, né? Bem carinha aí de mar e característica aqui da nossa casinha. Eu amo, eu acho que fica super romântico o quarto, meigo, aconchegante, gente. Eu acho que fica um charme só. Vou colocar um cheirinho aqui também nas cortinas, olha. Que eu já fechei, tava aberto até agora. Fui, voltei, deixei tudo aberto, tudo arejando. Ainda bem que não choveu aqui, né? Mas, gente, eu não seco não, ó. Tá vendo? Eu deixo tudo, dobro, né? Dobradinho. E aí eu passo a fragrância aqui, ó. Minha água perfumada para lençóis. E fica ótimo. Sobra tempo pra gente fazer outras coisas. Falando em água perfumada para lençóis, vocês aproveitaram, gente, a promoção doce de aromas que tá rolando?
Nas compras acima de R$ 100, você ganha 15% de desconto automaticamente no seu carrinho. E você ganha um brinde totalmente grátis. Você não precisa colocar cupom, não precisa nada. É só colocar R$ 100 em produtos no seu carrinho e pronto. Já está ativada a promoção, você já vai receber aí na sua casa. Corre, gente, que essa promoção é só até amanhã, tá? Corre para aproveitar. Enfim, as minhas fragrâncias ficam aqui. Porque eu gosto de colocar de dia, de noite. Passei um paninho aqui também, ó. Achei tudo arrumadinho, gente. Vou deixar esse quarto agora, ó. Vou apagar a luz, vou deixar ele assim. Olha que beleza que ficou. Gente, ficou linda essa cama, ó. Deixa eu acender a luz pra mostrar melhor pra vocês. Nossa, eu amei. Ficou bem charmosa. Bem, bem charmosinha. Enfim, vamos desligar aqui, fechar a porta. E antes de sair, eu também coloquei uma roupa ali na máquina, gente, pra bater. Agora eu já vou recolher, né? Pra recolher não, né? Vou estender. E de repente eu coloco outra maquinada ainda hoje pra bater. Vou ver aqui como é que vai ser o andamento do nosso dia, que ainda tem algumas programações agora pra tarde. Enfim, é isso mesmo. Tem dia que é mais corrido do que os outros, né? Mas tá tudo bem, a gente vai dando conta aos pouquinhos, sem estresse, né? Deixando a nossa casa organizada, uma paz no nosso lar, que é muito importante também. Days without water along the sun's old road. We cross over borders, get where we are, and it's all for you, it's all for you. E agora, gente, que vamos fazer? Vou aproveitar que a aula de inglês da Manu acabou e aí eu vou pegar Miguel e Manuzinha agora pra gente ir lá no postinho de saúde aqui da cidade. Eu tenho uma vacina ainda, né, faltante do calendário da Manu pra atualizar de 11 anos. E a gente também tem que tomar vacina, tanto eu quanto o Miguel. E a gente tem que tomar a vacina da gripe, porque a gente ainda não tomou, né? A gente precisou tomar aquela outra e teve que dar um espaço para tomar essa agora. Aí já vou atualizar, né? A gente vai ficar já sem nenhuma pendência depois dessa vacina. Então bora lá que eu vou levar vocês com a gente. Deixa só o Miguel colocar uma blusa ali mais quentinha de frio, porque tá fresquinho por aqui. Já peguei chuva, inclusive, hoje na cidade, gente. Na outra cidade, aqui em Rio das Ostras, não choveu não, mas lá em São Pedro tava com chuva. Então tá um tempinho bem gostoso aqui, bem agradável. It's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you. It's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. Gente, eu trouxe um panda pra tomar vacina. Olha só. Aproveitando pra atualizar aqui o calendário. O calendário, isso mesmo, de vacinação dos dois. E a gente vai ali no postinho, ó, que é perto de casa. Se eu não me engano, a Manu tem duas vacinas para tomar e o Miguel tem uma, né? Vamos ver o que eles vão falar. Eu sempre fico na dúvida porque eles escrevem aqui de uma forma que eu não entendo muita coisa não, sabe? Aí, geralmente, eu peço para eles revisarem aqui certinho, né? Mas hoje tá vazio, tem dia que tá bem cheio aqui. Enza. Filma ela. Dói um pouquinho, né, filha? Essa. Acabou, pronto. Dói, eu também senti um pouquinho. Agora ela tá machona. Vai, você é igual da Manu. Mas é, uma de bebezinho. Essa é a meningite. Meningite é dose única? É, essa da aplico sim. Que é meningite. Aí agora entrou no calendário. É, antes... Antigamente só fazia no particular. Só no particular, né? É que nem HPV também, né? É, antigamente... Não, não, não.
só ele aqui, não pega tímido. Ela tá com medo. Medo? Ah, não é todo mundo já foi. Né? Te dar até um chocolate. É agulha bebê, ela tá preparando aqui, uma agulha bem fininha. A roxinha de neném. Ó. Essa tem bastante líquido. Ah, pra ele é menos? É a mesma quantidade. Mesma quantidade. Vamos lá? Seu bracinho direito? Direito, assim. Pode levantar mais um pouquinho? Isso. Bem grossinho o bracinho dele. Pois é. Não contrai rígido, o braço, não. Deixa ele bem, deixa bem relaxado. Deixa relaxado. Deixa relaxado, relaxa o braço, mais que puder. Ai, acabou. Você contraiu, amor. Não contrai, não contrai. Se contrai, dói, filho. Foi. Pronto, acabou. Nossa, essa dói realmente um pouquinho. Pronto, deixa a mãe agora pra ver. Acabou, tá vendo? Passou. Todo mundo passou. Bom dia, gente. Um outro dia por aqui. Eu já me preparei pro dia, só que acabei jogando o roupão aqui por cima de novo, gente. Porque do nada, tá frio, né? Mas do nada começou uma chuvinha aqui boa, sabe? E aí eu falei, ai, corri aqui pro meu roupão. E olha que eu tô com aquele meu moletomzinho, aquele conjuntinho de moletom, que é manga 3/4, que é bem quentinho também. Enfim, gente, passando aqui num outro dia, só para me despedir de vocês, para falar que deu tudo certo com a vacina, tivemos as menores das reações, né, desta vez. Não foi aquela vacina para aquela doença lá específica, foi outras vacinas de rotina mesmo, vacinas aqui que a gente tem que tomar. E aí deu tudo certo, a gente tomou, as crianças tomaram, hoje foram para a escola, né? E aí tá tudo certo também com eles, é só para não deixar vocês preocupados. Eu falei no final do vídeo, eu vou explicar no outro dia, dizer que tá tudo bem, que a gente tomou a vacina lá e deu tudo certo, viemos para casa e aí fizemos outras coisas, mas eu nem consegui gravar para vocês. E aí eu vim aqui agora rapidinho me despedir, desejar um ótimo dia para todos. Um beijo enorme, obrigada pela sua presença, sua companhia e tchau, até amanhã no próximo vídeo.